Aí, ó, carreta vira com milhares de galinhas, ó. Veja aí a quantidade de galinhas aí, ó. Olha a carreta zona aí, ó. Aí, ó, carreta vira com milhares de galinhas, ó. Veja aí a quantidade de galinhas aí, ó. Olha a carreta zona aí, ó. Carreta vira em São Paulo